Os coelhinhos tolinhos. Os coelhinhos tolinhos. Pode entrar. Ah! Oh! Coelhos. Os coelhinhos tolinhos. Somos nós! Um dia no museu. Coelhantia, um centro de pulos onde há muitas coisas para ver e lugares para ir. E ultimamente o lugar mais popular para ir é o Museu de Coelhantia. Porque a coisa mais popular para ver é o Lollapalooza Lazuli. Todos os coelhos em Coelhantia querem ver a fabulosa pedra. E é claro que os coelhinhos tolinhos não são exceção. Isso é mais divertido que um dia na lavanderia. E não temos que colocar nenhuma moeda. E não cai sabão nos olhos. É, os coelhinhos tolinhos adoram se divertir. Segurem-se, lembrem-se. Nunca saiam de um brinquedo até parar por completo. Esse é meu garoto. Imagine o quanto irão se divertir se conseguirem entrar. Bem, foi um dia bastante atordoado para os coelhinhos tolinhos. O passeio acabou. E a visita ao museu apenas começou. Uou, um corredor de museu para deslizar. E o que ainda falta para inventar? A última visita do dia está sendo conduzida pelo curador-chefe do Museu de Coelhantia, Dr. Pretencioso Pequelho, pós-graduado. Ele adora mostrar seu vasto conhecimento das várias coleções do museu para visitantes interessados. Dos primeiros coelhos. Alguma pergunta? Alguma pergunta? Infelizmente, nenhum coelho está interessado. Com licença! Sim! O período renascentista teve início em 1600 e se caracterizou pela... Muito legal! Onde está o Lollapalooza Lazuli? É, foi isso que viemos ver! Nós queremos ver o Na grande galeria, duas portas à direita. Ninguém mais quer me ouvir, só estão interessados em olhar aquela pedra! Mas que pedra! Ah! É, na verdade, o Lollapalooza Lazuli é sem dúvida um inspirador de U's e A's para se olhar. Mas está se aproximando a hora de fechar. Onde estão os coelhinhos tolinhos? Santos coelhos saltitantes! Sabe onde nós estamos? É um zoológico de mascotes! Oh, bem, vejamos! Tenho certeza de que posso encontrar uma coisinha. Amigão, nós vamos te encher. Um corredor rotativo, zoológico de mascotes. Esse museu tem de tudo. Isso mesmo, papai. Incluindo um curador-chefe que mal pode esperar até a hora do fechamento. Logo eles irão prestar atenção em mim. É três, é dois, é um. Vamos, vamos. Chega de olhar. O espetáculo acabou. Vamos, tchauzinho. Volte novamente quando tiverem perguntas inteligentes para fazer. Então, com a velocidade e a eficiência de um cão bem treinado, o Dr. Pretencioso Pequelho guia todos para fora e liga o alarme. Mas
Mas esperem. O Dr. Pecoelho está com tanta pressa que não percebe que nem todo mundo estava olhando o Lollapalooza e Lazuli. Tá ficando escuro lá fora. Oh, oh. Sabe o que isso quer dizer? É hora de ler uma história de ninar para os animais? Esse é meu garoto. Isso mesmo. Vamos todos nos aconchegar para uma história de Coelhinho Tolinho. Era uma vez, na época pré-histórica, um coelho da caverna chamado Tog e sua mulher Berenice. Eles iam comprar comida chinesa quando fizeram uma descoberta alarmante. Eu estou vendo, Tog. Se você tivesse estacionado na garagem, a roda não teria sido roubada. Não precisou de um cérebro completamente desenvolvido para ver que todas as provas levavam a um suspeito. Ei, qual é? Por que tá me culpando? Mas eu não peguei, verdade. Adolescentes. O pobre Billy estava falando a verdade, mas ninguém acreditou nele. Mas eu sou inocente, qual é? Vou perder o grande concerto de rock. Não falei? Você falou, Berenice. E então, para se desculpar, em lugar de comprarem comida chinesa, Tog e Berenice levaram Billy ao grande concerto de rock. No final, a verdade prevaleceu. E Tog e Berenice viveram felizes para sempre depois que o concerto de rock acabou. Sim! O que é isto? Os coelhinhos tolinhos não são os únicos visitantes fora do horário no Museu de Coelhândia. E algo me diz que não são os únicos procurando Lollapalooza e Lazuli. Bem, os coelhinhos tolinhos certamente gostaram do dia no Museu de Coelhândia. E agora, por terem ficado sem querer depois do horário de fechamento, estão apreciando uma noite no museu também. E eles não estão sozinhos. Essa figura suspeita só pode estar atrás de uma coisa. O Lollapalooza e Lazuli. Nós vamos ver o Lollapalooza e Lazuli. Ainda bem que encontramos este transporte de cortesia. Estamos andando a pé o dia todo. Lollapalooza e Lazuli, querida. Oh, eu não sei. Este mapa é muito confuso. Aqui diz, você está aqui. Pensei que estivéssemos aqui. Não, você está ali. Por ali. Esse é meu garoto. Vamos olhar aqui dentro. Alguém viu o Lollapalooza e Lazuli? Acho que eu encontrei. Acho que o rato enorme agarrou minha cauda. Opa,
Esse não é o interruptor. Esse é o meu papai. Esse é meu garoto. Eu acho que esse é o interruptor. Bem, parece que os coelhinhos tolinhos frustraram uma tentativa audaciosa de roubar o Lollapalooza e Lazuli. Doutor Pretencioso Pecoelho? Mas se ele não gosta do Lollapalooza e Lazuli, por que o está roubando? Sua pedra encrenqueira, eu vou tirar você do caminho de uma vez por todas. E aí todos irão voltar a me ouvir, em vez de olhar pra você. Oh! Um espetáculo de laser! E acrobatas! Esse museu tem de tudo! Luz e Lazuli. Onde? Oh, procuramos por ele em toda parte. Ele sumiu. Oh. E onde ele foi? É isso que eu gostaria de saber. Chefe Amuado, felizmente o senhor está aqui. Isso é terrível. Sim, essa bela equipe de acrobatas veio ver o Lollapalooza e Lazuli. Eles vão ficar muito desapontados se não encontrarmos. Não deixe que a encenação deles o engane, chefe Amuado. Eu conheço uma gangue de ladrões de joias quando vejo uma. Não se preocupe, doutor. Vamos levá-los até a delegacia para o interrogatório. Oh, isso não foi legal. Excelente, excelente. Fiquem à vontade. Façam um trabalho minucioso. Os coelhinhos conseguirão sair dessa? Será a palavra deles contra a palavra do Dr. Pretencioso Pecoelho, um membro bem educado e respeitado da alta sociedade de Coelhândia. Mas tenho certeza de que tudo vai acabar bem. Afinal, a verdade está do lado dos coelhinhos tolinhos. Muito bem! Cadê o Lollapalooza e Lazuli? Esse é fácil, ele sumiu. Esse é meu garoto. Se passando por tolo, é? Somos nós, os coelhinhos tolinhos. Nós adoramos brincar. Bem, podem continuar brincando comigo. Eu sei muito bem que a pedra não sumiu. Agora mais uma vez, cadê o Lollapalooza e Lazuli? Bom, se ele não sumiu, então deve estar... Deve estar... em algum lugar. Esse é meu garoto de novo. Então o que estavam fazendo no museu tarde da noite? Demos um passeio na porta giratória, vimos o corredor deslizante. Alimentamos os animais do zoológico de mascotes. Eu não vou mais tolerar isso. Talvez uma noite no Chilindró ajude vocês a acharem uma resposta. Tá legal. Se acha que vai ajudar... Só tem um probleminha. Quando se trata dos coelhinhos tolinhos, a verdade é inacreditável. Bem, os coelhinhos tolinhos responderam a todas as perguntas do chefe Amuado com sinceridade. Então, ele os colocou na cadeia onde eles continuaram a procurar pela pedra desaparecida. Não, não está aqui. E não está nos meus bolsos. Oh, boa ideia, baby. Vamos riscar todos os lugares desta lista onde o Lollapalooza e Lazuli não está. E cedo ou tarde, encontraremos o lugar onde ele está. Cela da cadeia? Não. Bolsos do baby? Não. Oh, o número 3 é não buraco. O buraco saindo. Não, não está no buraco. Fuga de presos! Algo me diz que a verdade não vai ajudar os coelhinhos tolinhos desta vez também. Bem, acho que não há mais nada a fazer a não ser traçar algumas pistas. Com apenas vários bilhões de lugares para checar, os coelhinhos tolinhos estão a caminho de encontrar onde o Lollapalooza e Lazuli não está. E com o chefe Amuado no encalço deles, irritadíssimo dentro das calças, eles também estão a caminho de se tornarem os criminosos mais procurados de Coelhândia. Somos nós! Aqui diz que somos os mais procurados na Coelhândia. Oh, não é uma maravilha? Oh,
deve ser por causa de todo o nosso trabalho voluntário em procurar o desaparecido Lollapalooza e Lazuli. E não vamos desapontá-los. Qual é o próximo da lista? O número 2349 numa maleta. E qual o lugar melhor para encontrar uma maleta que o aeroporto de Coelhândia? Onde, neste exato momento, o Dr. Pretencioso Pecoelho, pós-graduado, está prestes a escapar do crime do século. Eu sabia que o chefe amuado jamais iria acreditar. É aquele tio do museu! Coelhinhos, tolinhos? E ele tem uma maleta pra gente procurar. O que vocês estão fazendo aqui? O que acha? Estamos procurando o Lollapalooza e Lazuli. Que lindo! Eu posso explicar. Eu o que está... é isso? O Lollapalooza e Lazuli é uma das pedras preciosas mais raras do mundo. Um tesouro inestimável descoberto. O Lollapalooza e Lazuli? Então é assim que ele é? Estávamos pensando como iríamos reconhecê-lo quando o encontrássemos. Nós não conseguimos vê-lo no museu. É difícil perder antigos costumes. Uma explicação perfeitamente inocente para tudo isso, sabe? Eu quero dizer, nós sabemos o que aconteceu. Vocês sabem? A pedra deve ter caído na sua mala por acidente. Ah, sim. Foi exatamente isso que aconteceu. Ela caiu por acidente. Numa mala. Confere. Bom, agora que já encontramos, o senhor pode levá-la de volta ao museu. Oh, sim, que maravilha. Proponho comemorarmos a recuperação do Lollapalooza e Lazuli com um brinde lá no pátio. Adoramos brindes! Você primeiro? Não, você primeiro. Não, você primeiro. Mas não ser educado. Gostamos de ter modos. Esses são meu papai e minha mamãe. Você primeiro. Puxa vida, acho que está ventando um pouquinho aqui no pátio. Ui! Adoramos saltar de paraquedas. Quer fazer um brinde? Não, eu quero um paraquedas. Está bem, eu sei que temos um paraquedas em algum lugar. Obrigado. Não, eu é que agradeço. Minha bolsa está bem mais leve agora sem esse saco de bolas de boliche. Onde está aquele paraquedas? Fiquem quietos aí! Tá legal, eu tô quieto. Muito bem! Desta vez eu quero ouvir a verdade! Toda a verdade e nada além da verdade! Bem, lá vamos nós de novo. E acho que desta vez a verdade será mais inacreditável que antes. Grandes coelhos saltitantes! Você espera que eu caia nessa? Aqui não tem nem onde tropeçar. E pode acrescentar coelhicídio nessa sua lista de acusações, chefe amuado. Estes vândalos sanguinários me jogaram até para fora de um avião. Ele adora saltar do céu com um saco de bola de boliche. Ah? Deixe eles longe de mim. Prenda o chefe amuado. Tranque-os e jogue a chave fora. O senhor não sabe o que eles vão fazer depois. Isso não é meu. Esses vilões plantaram isso para fazer parecer que eu era o culpado. Os olhos não mentem, doutor. Quer tentar de novo? Está bem. Fui eu. Eu roubei o Lollapalooza e Lazuli. Bom,
Nisso eu acredito. Desde que esta pedra ridícula chegou ao museu, ninguém dava mais ouvidos às minhas palestras brilhantes. Tudo o que fazem é... Bem, parece que a verdade, inacreditável ou não, estava do lado dos coelhinhos tolinhos o tempo todo, afinal. Acho que lhes devo pedir desculpas. Eu não acreditei em vocês e vocês estavam falando a verdade o tempo todo. Oh, está tudo bem, chefe amuado. Às vezes nem nós acreditamos em nós mesmos. Esse é o meu papai. E esse é meu garoto. Onde quer que ele esteja. E quem mais eles poderiam ser além dos coelhinhos tolinhos? O maior dos dinossauros apareceu no período Jurássico. Bem, o doutor pretensioso Pecoelho, pós-graduado, é mais uma vez o centro das atenções. Ele finalmente encontrou o melhor tipo de plateia para suas conferências cansativas. Alguma pergunta? Uma plateia cativa? O Lollapalooza e Lazuli voltou finalmente ao lugar que pertence. E os coelhinhos tolinhos estão cada vez mais livres e voltaram a uma vida normal e feliz. Quando você acabar, podemos alimentar os animais do zoológico de mascotes? Este é meu garoto. Pelo menos é a voz dele. Bem, para falar a verdade, eles podem não ser normais, mas com certeza são felizes.